Galo ligeirinho na pegada, viu? Ligeirinho na pegada aqui, ó. Aqui é nem da prata tirando aqui. Eita, Nival, pegada bonita, viu? Os dois pés, ó. Dois pés e bica. Ó, é do mesmo jeito daquela outra. É. A segunda pegada do dia aqui, viu? Dia. Tirar pelo dia mar, 4 do 7 de 2021 aí, ó. Mais um do ligeirinho, viu? Mais um pra coleção. Segundo dia aí. Trançada da gota. Não, pegou firme. Sabia se ela ia sair, não é? Tá mesmo, viu, né? Já foi bem de tanta briga. Eu vi na hora, quando ele chega. Eu vi agora. Pedra na torre vai cair embaixo, né? Olha lá, tu vê uma unha torada. Ah, olha. Bota aí pertinho. A soltura aí, ó. Pegou bem? Pegou. É sério. Hoje. Hoje a data é 4 do 7 de 2021 aí, viu? Eu e meu amigo Nenê da Prata aí, galo ligeirinho na coleta. Cuida.